entrando no ringue e o ringue de repasse complementando o público. Vamos aplaudir, galera, vamos aplaudir. Um combate de duplas, lembrando que apenas um lutador de cada dupla dentro do ringue. Vamos aplaudir! Apenas um lutador de cada dupla pode permanecer dentro do ringue. Só pode trocar o parceiro quando houver o tag ou o toque na mão. Quando houver o tag, podem ficar os dois juntos durante 10 segundos. Espero que o juiz respeite as regras e que os lutadores também. Aí está o aniquilador Dante. É pura maldade, olha o tamanho dele perto do turno, dá até dó, okay? Cuidado, quer dizer, cuidado, porque o Dante é embaçado, hein? Valendo! Agora sim, Kingsley Dante, não dá espaço para ele, cuidado, Dante tentando, pegou o Kinha, já jogou na corda, saiu o Kingsley, passou por cima, caiu na bola, olha o craque, conseguiu jogar o Dante para fora, no corner ali, no grave que ele acertou no peitoral do Dante. Agora o Dante inverteu, jogou nas cordas, passou por baixo do Kinha, olha lá, olha a tesoura, que linda tesoura! O Dante está sentindo o Kinha, um easy kick agora, pegou, hein? O Dante pegou, hein? Vamos lá! Olha, quase que se o lutador brigar com as costas do trabalho durante 3 segundos, termina o combate. E o Kinha não dá espaço, hein? O Kinha não dá espaço, não. Já puxou o Dante no balão. Nossa! Telegrafou que ia dar o draco. O Dante só tirou as pernas e jogou no chão. Agora segura. Meu Deus, não, Dante! Meu pai amado, pisoteou as costas do Kinha e ainda com o outro pé, ainda chutou com a sola do pé. Olha lá, ele arremessou o Kinsley. Ele não jogou, ele arremessou o Kinsley. Meu pai do céu. Ainda bem que ele nem precisa pedir, o povo já estava indo, tá vendo? Olha lá, o juiz, olha as cordas. Olha que cotovelada que ele deu no Kinsley, meu pai amado. Agora sim, fez o tag, entrou o Revolta, eles têm 10 segundos ali os dois, e o Revolta já entra batendo, olha, e o Kinha castigado, o Big B não consegue entrar, porque o Kinha não consegue fazer o tag. Olha isso, o Revolta tirando o sarro ali, e ainda pisou na mão ali, olha. Meu, não pode, juiz. Isso não vai, juiz. Cuidado. Agora sim vai puxar a roda gigante. Jogou, Kingsley de costas do tablado. Sentindo muito ali o Kinha. Ainda bem que nem esperou. Vamos, Kinha. Você vai conseguir fazer o tag? Quase que ele chega até o Big B. Quem fez o tag foi o Dante de novo. Olha lá. Massacrando o Kinsley nas cordas. Ele não jogou, ele arremessou o Kinsley no slam. Jogou de costas no tablado. Olha, você não está popular aqui no negócio, não, viu? Ninguém gostando de você, não. Olha as cordas, juiz! Várias pancadas do peitoral do Kinha. Uma falta para o Revolta, diz o árbitro. Uma falta para o Revolta. Kinha! Olha aí, Kinha. O povo está com você, Kinsley. Nossa. Vai partir para outra roda gigante. E o Kinha Talena vai dormir de bruxo uma semana, que nem de Renato Dias. Meu pai amado, e ele só se ofende ali naquele corner, longe do Big B. Vamos, Kinsley! Meu Deus do céu, quase que ele fez o tag, quase que dá pra fazer o tag. Sai daí, Kinsley, passou por baixo, foi para as cordas, e quem vai fazer? Um chute sensacional, pegou de volta, fez o tag, isso aí, Big B, agora sim! Não deixa ele levantar, menino. Aceitou o Dante também. Olha lá. Vai, menino. Depois de costas, o quadrado revolta. Contra o menino, cuidado. Eu falei, cuidado. Você não me ouviu? O Dante vai ali fazer o tag para ele poder entrar lá. Agora que ele entrou.
Jogou o menino de costas do tablado. De costas do tablado, Dante aí. Agora reverteu. Que tesoura foi essa? Que tesoura foi essa? Sentiu o Dante. Girou o Bigbi. Olha lá. Puxou o balão. Sensacional. Vamos lá, Bigbi. Vamos lá, Bigbi. Subiu no segundo andar. Lá vem ele no parque. Ele jogou o gol de longe. Tá pedindo apoio da galera. Vamos lá, pessoal. O Dante só esperou. O Dante é muito esperto. Muita experiência, muita sabedoria. O Dante escorregou, mas mesmo assim quase matou o Big B ali, né? Uma cotovelada. Agora o leg drop na segunda corda no rosto do. Ele usa máscara, mas não protege nada ali. Sentiu o Big B, hein? Sentiu o Big B. O Dante está dominando o combate. Sentiu o Big B, pegou no rosto dele ali. Passou por baixo, conseguiu girar os dois ali. Uma trombada de caminhão contra uma carreta, meu Deus amado. O primeiro que levantar pode conseguir fazer o tag. Vai conseguir fazer o tag, fez o tag do Bibi, fez o tag Dante. Os dois jogadores trocaram. Olha lá, já veio o tag voando no terceiro andar. Uma pancada, sentiu a revolta. Vamos lá, outra pancada. O rebote está com a calção na mão, hein? O rebote está com a calção na mão. Meu Deus. Esse daí vai começar para durante uma semana. Quebrou o fim tudo. Que rosto do tablado. De rosto no tablado, ele fez o tag, só deixou a carne amaciada. Agora é só terminar o serviço. Já foi no cotovelo de ferro, subiu aí no segundo andar. O que ele vai fazer? Pro cotovelo de ferro, pode ser o final, juiz. Um, dois, três, não. Dois, quase termina o combate. Foi 2,99. Faltou detalhes apenas para o juiz dar o terceiro toque no chão. Detalhes. Agora sim, Big B está falando, sobe, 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 joga para cima, joga para cima. Lá vai ele, vai pegar o revolta, ou não, o revolta inverteu o golpe. Não pode, o Big B demorou muito. Conseguiu sair o Big B, conseguiu sair o Big B. Várias cordas, o Big B está conseguindo. Ih, não está sentindo nada. Ele não está sentindo nada. Olha a pancada que o Lucas está dando. O revolta está dando no Big B. Cortou. Vamos, Big B. Vamos, Big B. Vamos, Big B. Vamos lá, o Lucas está tonto. Pode ser agora. Pode ser o final. Pode ser o final. Vai inverter. Tocou nas cordas. Não foi, não. Passou o Lucas. Meu Deus. Um German Suplex. Jogou o Dante para fora, né? Quase ficou esmagado ali naquele pilar, naquela coluna. Vai dar o tag, vai subir o pia, vai subir o pia. Pode ser agora, pode ser agora, pode ser agora o final, pode ser o final. Splash sensacional. Vamos lá, é um, é dois, é três, é fim de luta. É fim de luta. A vitória é de Big B e Deus Lei. Sensacional, vitória de Kiris Lei e Big B. Esse é o nosso primeiro combate. Vamos aplaudir, galera, vamos aplaudir. Esse foi apenas o primeiro combate. Nós teremos três combates nessa tarde. Três combates nessa tarde. Esse foi apenas o primeiro. E agora sim, já vou partir de imediato para o segundo combate. E mais uma vez eu peço para vocês, hein? Esses dois aqui que eu vou chamar, meus amigos, vai é pouco para eles. Pode receber com bastante hostilidades, porque é o que eles merecem. Vamos receber!
Cinder Moon e Adam Black. Esse é Cinder Moon e Adam Black. Mas agora sim, pessoal. Peraí, só um pouquinho, só. O que é? Peter Bond está reclamando que a moça foi um docinho. Olha, o que você merece é isso. Olha aí, ó. É válida. Bom, pessoal, para quem não sabe, Peter Bull ganhou um título na semana passada, título inédito na carreira dele, o homem mais feio da luta livre brasileira, você. Você foi dois segundos, tá certo. Não, você é o primeiro e Adam Black o segundo. Agora sim, pessoal, eu quero que vocês recebam com bastante carinho, com bastante aplauso, vamos receber Brian Wilson e Christopher! Aí está Christopher e Brian Wilson! Um combate de dupla sensacional, lembrando a todos vocês, mais uma vez as regras da luta livre, uma luta de duplas, apenas um lutador de cada dupla dentro do ringue, o outro só pode adentrar quando houver o tag e o toque de mão, e aí pode ficar durante 10 segundos os dois juntos dentro do ringue. Espero que respeitem as regras, até agora o árbitro tem sido muito coligente com as regras, então eu digo que tudo corra bem. Mas nós temos aí um cara que não vale nada, que é o Peter Bull, contra o outro cara que vale menos ainda, que é o Adam Black, contra os dois grandes lutadores, que é o Brian Wilson e o Christopher. Vamos ver o que vai dar. Valendo! Entrando no triste agora do Black, Brian Racer. Já tomou a vantagem o Brian Racer. Já levou a vantagem o Adam Black. Olha o cara que deu ali na região do abdômen. Do Brian Racer. Essa. Vamos, Brian! Já mostrou o que veio o Brian Racer. Olha só, Adam Black recebeu instruções do Peter Bull. Meu Deus, aonde vamos parar? Agora novamente, estudando os jogadores, novamente entrando no clinch. Agora Adam Black foi para a chave de braço, torceu novamente, inverteu. Brian Racer, olha o Adam Black, girou, saiu, fez a bola, agora sim, puxou, olha o trap! Toma o trap no meio do peitoral, jogou longe Adam Black. Brian Racer até agora dominando o combate, cuidado Brian Racer. Cuidado, agora jogou Brian Racer nas cordas, passou por cima, passou por baixo, passou no meio das pernas do rolê. Olha lá, passou novamente por baixo, tá louco o negócio, olha a tesoura. Sensacional, pica no grave, o Adam Black deu linha na pipa. Cadê os aplausos do Brian Racer? Adam Black está apavorado, ele nunca imaginou que ele ia mudar isso para frente. E aí, Peter Bull tentando dar instruções para Adam Black. Cuidado, Brian Wilson, cuidado, porque olha, não dá para confiar. Então nós temos um Peter Bull, um de cada lado ali, um de cada lado. Meu Deus, na orelha! O Peter Bull distraiu, o Adam Black deu na orelha do Brian Wilson. Não pode um negócio desse. O que é? Olha lá. Jogou, ele levantou.
Dona Costa do Cabral. Nossa, o Cabral ele atirou o Brian Racer e o Christopher até agora não conseguiu nem ouvir. O Christopher agora fez o tag. Entrou o Peter Bull. Entrou o Peter. Nossa, no meio da costela. Um chute no peitoral. O Luizinho no escutador do meio do meio da orelha. Não é possível um negócio desse. Meu pai amado. Que chute pegou na orelha. Olha as cordas, juiz. Olha as cordas, juiz. Não é possível um negócio desse. Coloca figurinha no peito do Brian. Tá pisando nele, juiz. O Peter Bull tá nervoso, aquela moça ali. Vamos, Brian! Vamos, Brian! Nossa, olha o Peter Bull. Meu Deus! Agora foi pra roda gigante. Levantou, esticou. Nossa, que porta do Cabral. Sentiu, Brian. Sai daí, Brian. Ufa, conseguiu. Conseguiu sair no último copo do juiz. Já olha lá e não deixa o Brian se aproximar do Christopher. Pancada nas costas. Cuidado, juiz. Sai daí do corre, juiz. É um empate bom com a moça. Vamos, Brian Racer. Vamos, Brian Racer. Fez o tag, agora sim, arrumou a casa ali pro Christopher, que entrou, eles têm 10 segundos, os dois ali, eles têm 10 segundos, jogou, olha lá, Pitambu, olha lá, lindo, não, que pode ser final, não quis fechar não, provou, castiga mais um pouquinho esse baixinho chato, jogou no motor Felipe, arremessou longe, Pitambu tá mais tonto que barato, hein, certo? E jogou novamente, olha lá, sentado, meu Deus do céu, olha o trap! O Peter Bull tá mais todo que serve o tiroteio, tá desesperado, tá perdido, não sabe nem onde ele tá. Sentiu novamente o Peter Bull, olha lá, vamos lá, Christopher, uma porrada sensacional. Peter Bull tá chamando o SOS, tá pedindo socorro, socorro, me tira daqui, tá desesperado, ah não, olha lá, olha lá. Não podia ter feito isso. Meu Deus. Olha, enquanto ela vai tendo uma bala voada, você não viu o que ele pegou o peixe. Olha o Adam Black, jogou longe. Tava com a luta ganha, o Christopher. Christopher estava totalmente dominando o combate. Pitebu estava entregue. Olha lá, o Adam Black fez o tag. Só pra puxar pra dentro o Brian Racer. Porque se ele fechar o Brian Racer, agora acaba o combate. Não, aí não. Aí não, pelo amor de Deus. Olha lá o DDT ali na lateral do ringue, na madeira pura. O Christopher tá entregue. Entregue o Brian Racer também. 2-1, juiz. Presta atenção, juiz. Olha lá, juiz, eu tô com dó. Olha, Brian. Cuidado, Brian. Enquanto bate no outro pé, não pode um negócio desse. Olha lá, Peter Bull agora sofreu no rosto do Brian. Cortou. Tá dele, Brian. Tá com vontade, Brian Racer. Vamos lá, passou por cima. Foi na toalha, pegou a bola. Jogou longe, Peter Bull. Aproveita agora. Olha o Brian, pode ser o final. Vamos lá, 1, 2, não. Olha o Brian, puxou o juiz.
caindo, Cristo. Meu Deus, ele subiu. Onde ele vai? Cuidado, Cristo, pelo amor de Deus, Cristo. Cuidado, Cristo. Replay. Sul-americano da WWF, está ali o Cidinho Vermelho, e o Vitor Moeda, o campeão, o rei do Rio, e
sinto cola nada, né? Puxa saco, não precisa levantar, ele nasce em qualquer lugar. É complicado esse negócio. Pessoal, para enfrentar esses três que nós vemos em cima do ringue, vamos receber com bastante carinho os campeões de duplas da BWF. Vem aí, Raio Negro e Giancarlo! Contra Giancarlo e Raio Negro. Olha, cadê as vagas, galera? Vamos lá. Todo show eu tenho que ensinar. Ensina, mostra como é que é. Vamos lá. Pega a liga. Aí, ó. Vamos lá. A última vez. Cuidado! Não, mudando as costas aí, ó. Hoje, jogadores perigosíssimos, traiçoeiros, experientes, Topo Infernal e Vitor Boer. Olha isso, vai jogar lá. Peito com peito. O Topo tá pedindo aplauso, mas o Topo tá evadindo. O povo não vai jogar de novo, cruzou os braços. Olha lá, tesoura voadora. Sensacional. Outra tesoura voadora. Fantástico. Vamos lá, opa. Se bateu de frente ali o Topo do Moer. Cuidado. Não. Ele se eu voar. Demoraram demais, o Topo e o Moer são experientes, viram que eles iam fazer o voo, anteciparam o voo e já subiram no ringue. Eles dão duplo até agora, um em cada um. Pode vaiar, galera, pode vaiar, porque eles merecem. E o juiz ele tirou a casquinha do Raio Negro que ouviu. Agora jogaram em cara. Ô juiz, tem dois lutadores em cima do ringue, não pode. São os dois melhores do Brasil. São os melhores do Brasil e você é o maior puxa-saco do Brasil, juiz. Olha lá, juiz, 2-1. Não pode um negócio desse. Olha lá o Raio Negro. Empinar a bandeira. Nossa, jogada de costas do cavalo. Agora o Vitor saiu. 5 minutos depois. Agora Raio Negro e Topo, olha. O Raio Negro escreveu o Raio Negro nas costas. Olha isso. Uma carimbada no peitoral do Raio Negro. Não pode um negócio desse. Outro tapa no peitoral do Raio Negro. Ô juiz, olha lá, juiz. Olha o tempo que ele deu nas cordas, juiz. Vai levantar o Raio Negro, não! Meu Deus do céu! Arremessou lá de cima o Raio Negro.
sentido ali, né? Ah, pera, vai lá, juiz também. Puxa saco. Juiz tá aplaudindo eles dois. Olha como o juiz conta rápido. Olha como o juiz contou rápido. Que juiz ladrão. Vai mesmo sofrer na mão do corpo infernal. Olha que pisoteada no meio do costado. No meio do costado, o Raio Negro ele sentiu muito. Ele tem que fazer o tag. Ele tem que fazer o tag para poder entrar o Ian. Jogando com tudo contra a proteção do Jorge ali. Fez o tag, hein? Fez o tag agora em 30 segundos. Olha o pisão que o Boé deu aí no meio do abdômen do Raio Negro. Vai pra roda de tanque jogando com costa do gravado. Não é possível um negócio desse. Olha lá, agora o Boé esmagando o Raio Negro nas cordas. Juiz, presta atenção, tá nas cordas, juiz! Tá nas cordas, juiz! Ah, não é possível. Ainda bem que eu ia procurar o Help, senão o Raio Negro ia ficar ali. E o juiz tá olhando pra ontem, lá, tá tirando foto, tá sendo selfie. Olha isso! E o juiz veio e não fala nada. Não é possível um negócio desse. Boera arremessa, Raio Negro de costa do cavalo novamente. Por que uma bola, Cunha? Mano, você não está fazendo o seu trabalho? Ah, juiz, ladrão, porrada é solução. Juiz. Agora o Boé levou, jogou o Raio Negro de rosto no pé do corpo ali. Sentindo muito ali o Raio Negro, olha lá. Juiz, dois contra um, juiz. Dois contra um, juiz. Não é possível um negócio desse. Ah, ainda bem. Sai daí, Raio Negro. Cuidado, Raio Negro. Conseguiu sair. Como não sei, mas quando saiu, ele saiu. Olha o juiz. Safado. Não é possível um negócio desses. Raio Negro tem que fazer o tag. Faz o tag pro Ian entrar, Raio Negro. Faz o tag pro Ian entrar, Raio Negro. Olha o truco. Soltou a base em cima do costado do Raio Negro. Raio Negro totalmente entregue no combate. Ele tem que sair daí, ele tem que tentar sair daí. De alguma forma, correr daí, fazer o tag. E o Ian Caio poder entrar. O Ian está descansado. Vamos, Raio Negro. Vamos, Raio Negro. Vamos, Raio Negro. Conseguiu? O topo sentiu. Vamos, Raio Negro. O Raio Negro, o Raio Negro derrubou o Ian para o Raio Negro não poder fazer o tag. O Raio Negro derrubou o Ian para o Raio Negro não ter como fazer o tag. Mas é um safado sem vergonha. Agora o corpo preparou a roda gigante, conseguiu. Olha o Raio Negro. Cuidado, cuidado. Pela 20ª vez, Raio Negro jogado no cavalo. Não tem mais costas para fazer mais nada, coitado. Está desesperado, puxando pelo braço o corpo. Puxando o Raio Negro pelo braço. Raio Negro, tenta sair daí, Raio Negro. Todo mundo está torcendo por vocês, Raio Negro. Você tem que tentar sair daí e fazer o tag. Não ia poder entrar. Conseguiu! Passou por baixo! Olha o Raio! Vamos, Raio Negro! Vamos, Raio Negro! Vamos, Raio Negro! Faz o tag agora! Faz o tag agora! Pelo amor de Deus, o Raio desse lado! Vamos! Isso! Fez o tag! Encontraram! Passou por baixo! Olha lá! Olha o Ian! O Ian inteiro! Conseguiu acertar dois pontinhos só! Postou, defendeu, pegou o Moé, tava no federal, subiu na corda, tirou, puxou, aqui lá de cima, o Moé tá sentindo.
time. Agora pega o toco, joga de rosto no tablado. Não põe no ringue, né? Não põe no ringue. Vamos lá. Crossline desse lado, crossline do outro. Vamos lá. O toco, joelhada. Joelhada no boné. Os dois se tirem. Olha lá. Uma jogada que deixou a cabeça do toco no fone. E gol sensacional do primeiro do boné. Gol do subiu lá no terceiro andar, que ele vai fazer? Foi no anjo, pode ser final, juiz? Pode ser contra, juiz? Ah, não é possível o negócio dele. Não é possível o negócio dele. É um ladrão safado, sem vergonha esse juiz. Como é possível o negócio desse? A luta estava ganha. E a cara estava com a luta ganha. Se ele voltasse corretamente, tinha acabado. Agora jogado no ar das cores. E ela parou. Ajoelhada. Olha lá. Vai nele. O quebra lá e sentiu agora. Não pode ser o final, hein? Pode ser o final. Mas não, o corpo está com a cadeira. Cuidado, corpo. Uma. Ô, juiz. Olha a cadeira. Cadeira. Não tá vendo uma cadeira. Olha isso. Olha o que o topo tá fazendo com o raio negro. Olha que tocada nas costas do raio negro. Não é possível o negócio desse. O juiz tá olhando e não fala nada. Agora ele faz com a quina na cadeira do costado do raio negro. E o Moé foi lá embaixo e deu a caneta do Ian. Apagou tudo aqui agora. O mais escuro ainda que já estava. Não sei o que aconteceu. Mas vamos continuar mesmo assim. Olha lá, o que eu vou fazer? Foi do raio dele sentado. Foi do raio dele sentado. Olha isso. Um da banca ali, olha. O raio mesmo sentiu, o Ian tá lá embaixo, também foi agredido com uma cadeira. Agora ele fechou o braço do... Olha, não pode, é muito lá, juiz. Faz alguma coisa, juiz. Meu Deus do céu. O toco tá massacrando o raio dele com a cadeira. Não é possível um negócio desse. Não, é, olha como foi a cadeira. Sai daí, Raio Negro. Sai daí, Raio Negro. Conseguiu? Não, conseguiu. O Tom meteu em cima da cadeira. O Tom meteu a cabeça na cadeira. Vamos lá. O Tom está sentindo. O Tom está sentindo. Pode ser o final. Vamos lá, juiz. Conta, juiz. Um, dois. Olha o que a gente fez com o Raio Negro. Não é possível um negócio desse. Não é possível. Não é possível um negócio desse. São dois, três contra um, mais duas cadeiras. Meu Deus, amado. O raio negro está entregue. Depois dessa surra que ele levou, olha o moé. Epa! Vamos lá, pega ele, prepara. Vamos, Raio Negro. Vamos fazer até um pouquinho de gás, Raio Negro. Vamos, Raio Negro. Vamos, Raio Negro. Vamos lá, gaveta da minha linha, garoto. Vamos lá conseguir. Vamos, Raio. Vamos lá. Agora sim. Vamos lá, juiz. Volta, juiz. Conta. Um. Dois. Três. Acabou o combate. E a vitória é de Ian Cairo e Raio Negro, os campeões de duplas da PWF. Levanta a mão deles, viu? Levanta a mão deles dois. É por isso que a gente é campeão. É isso aí, por isso que são campeões. Muita garra, muita fibra, muita vontade. É isso mesmo.
Vai levantar a mão deles primeiro. Levanta a mão deles primeiro. Levanta a mão deles, Luiz. Os dois, os dois. A vitória é de Ancaro e Raio Negro. Agora sim, pega o juiz, pega o juiz, pega o juiz, amigo. Opa, tá com a cara. Vamos lá, puxa o balão. Vamos lá, olha o Drap. Opa, Drap. Vamos lá, linha pipa. Vamos aplaudir. Ancaro e Raio Negro. A culpa é do juiz e o todo do poeta está falando que a culpa é do juiz. Quase de novo. Olha lá, o feitiço do meu pai no feiticeiro. Agora sim, vamos aplaudir. Ancaro e Raio Negro. Vira o juiz, ô, Gabriel. Vira o juiz lá, ajuda lá, gente. Ajuda lá, por favor, ajuda lá. Vamos aplaudir. Ancaro e Raio Negro. E assim, galera, termina a participação da Venda do Rap em esse fantástico evento, um grande evento. Quero agradecer a todos os organizadores, a Tiane, ao Mercado Místico. Obrigado, Márcio, pelo convite. Muito obrigado, espero que vocês tenham.